tava vendo hoje, uma curiosidade. Cara, tava vendo os rank lá, né? Tava em manutenção do servidor. Mano, você sabia de mago? É que nem todo mundo virou com 7 certo, né? Mas ó, tem um mano no Imena, depois o Jin, né? Mais forte. Tá? Acho que o Jin é até mais forte, Spike, tá com 7 errado. Pá, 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 pá. Aí, Lauer. Entre SA e NA junto, tá? Lauer. INA, Killwalker, Hatch Devlin, The Luffy. Aí depois é o Kenji, Jius, Dracon. Cara, eu já tenho. Eu consigo bater 256k, tá ligado? É que eu virei com 7 errado, virei com 254. Mas dá pra bater esse aqui. Tem MT Casmão e tal. Com 7 errado, a gente é top 35 maga do mundo em questão de poder. Mas eu consigo bater isso aqui, tá? Dá pra ser top 30, mano. Sem pet lendário, em questão de poder, né? Dos magos. Mano, é muito da hora, velho. Eu falei, caraca, velho, é muito foda, mano. Cara, eu vou passar essa pedra pra mais um. Ah, eu vou. Eu vou passar essa pedra pra mais um. Eu senti um feeling. Eu senti um feeling. Eu senti. Jogo, por favor, não trola. Eu juro que eu nunca vou botar lá mais dois. Não vai usar ela forever and ever. 3, 2, 1. Por favor, não trola, não trola! Isso que eu falo, mano. É que ela não vai fazer falta, mas ela. Eu iria usar ela, mas ela não faz falta. Eu tenho pedras que dão um pouco menos de crítico, são mais completas. Mas, cara. Fala pra você, mano. Às vezes tem uma pedra ali, mais um, você fala, pô, não vai quebrar. Caraca, a gente não cansa de quebrar pedra por mais um aqui, né, velho? Não dá pra arriscar, não. Quando você não tem uma igualzinha, uma pior assim e tal, não. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.